votação. O Thiago vai levar o candidato até a frente, viu? E aí vocês se manifestem com palmas, gritos, pulos, tá bom? Pra gente escolher aqui o rei da alegria. Então o Thiago tá com o primeiro candidato. Palmas pra esse aqui! Palmas de palmas pra esse candidato. Segundo candidato. Terceiro candidato. Quarto candidato. Quinto candidato. Sexto candidato. Agora vamos pro pódio, né? Vamos pro pódio agora, Thiago. Os três mais votados. Gente, vamos fazer aqui só palmas, viu? Sem gritos.